galera, vou mostrar para vocês então a adaptação, plaquinha de bruxismo terminada. Esse é o modelo que eu dupliquei a partir de um modelo escaneado. Estou fazendo esse vídeo para mostrar para vocês a adaptação da placa no modelo escaneado a partir do modelo duplicado. Vamos lá. Vocês podem ver, bem adaptadinha, né? Nenhuma trinca no modelo. Aqui ela já está ajustada. Mas esse vídeo é para mostrar para vocês a adaptação, tanto no modelo duplicado, a partir do modelo original de 3D, e depois o modelo, a plaquinha, saindo daqui e indo para o modelo 3D. Olha lá. Adaptação perfeita.